Fala moçada, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje em mais um episódio do Unbreak Podcast. Eu sou o Thiago Santos, meu camarada Chico Sá. Olá, galera, tudo bom? Beleza. Que é isso? Estamos aqui exatamente. Hoje é um convidado especial, mas antes disso a gente tem algum alguns recadinhos, né, Chico? Boa. Então, sigam a gente no Instagram, no LinkedIn, no YouTube, Unbreak Podcast. Você pode entrar no Linktree, pegar todas as nossas informações lá, né, Chico? É isso. Curta, compartilhe, espalhem a fofoquinha do bem. É isso aí. E se quiser gravar um podcast... Olha só, aonde, Thiago? 42 Live. Pô, tá pensando num assunto novo, uma Exato. coisa nova, tá procurando um estúdio? Olha aí. Esse é bom, hein, Thiago? 42live.com.br é o site, entra lá, estrutura bacana, pessoal, gente boa, procura pelo Henrique. Né? É isso. E ele vai te dar um precinho bacaninha. Fala que é amigo do Chico. Opa! Vai pagar que mais tem um, caro. Que tem um descontinho aí. Henrique, né? grande Henrique, Henrique Oitavo. É isso aí. Se você é novo por aqui, a gente traz pessoas especiais com, umas, com carreiras brilhantes, para a gente desenvolver um papo sobre isso, sobre a carreira dele, o que ele fez, o que ele errou, o que ele acertou. Então hoje a gente trouxe. Adivinha, Thiago, nosso convidado é engenheiro. Acho engenheiro. Que nós, já tem, nós já temos aqui um. Um, um, um pequeno, uma pequena amostra, uma amostra da, da, amostra da engenharia que isso. o cara fez. Ele é engenheiro industrial, <laughs> fundador um. e CEO da Fife. Ele é CGO da Better Drinks, especialista em marketing, especialista em marketing. E é músico também, Thiago. Músico Mais também. Um. Empreendedor, triatleta, cara. Você Caraca. tem tempo para trabalhar esse cara? Ele é, o <laughs> que mais? Ele vai compartilhar com a gente a sua trajetória profissional. Hoje a gente vai falar com o Felipe Spiegel. Bem-vindo, Felipe. Muito obrigado, prazer ah, estar aqui. Chico, Thiago. Bem-vindo aí, Filipão. Obrigado. Pô, você é músico também. Acho que talvez esse seja dos piores. Do... <laughs> o baterista agora é DJ. Baterista. É, bom, é, é, mas, mas acho que é o que eu vou piorzinho aí é. dessa lista. É, cara, aqui eu vou falar tem muito engenheiro, né, Chicão? Nossa, cara, muito engenheiro. Muito engenheiro. É. Muito engenheiro. É, ó, engenheiro em vendas, engenheiro é, marketing. em empresas, empreendendo, marketing. Só não tem engenheiro ah, engenheiro. É. é, engenheiro a gente não trouxe ainda. Tem o Renato Albani, né, que fala que engenheiro geralmente é Uber. Agora eu, eu, falei, eu falei de músico porque o Thiago também é músico profissional é, até já aí? cantou já tocou já isso não é isso tipo? é oh. isso é na verdade tem omb e tal mas é, é mas Foi já mesmo. faz um tempinho ainda que bem eu... que eu não cantei bola de música é... é, não que não é, é, o Chico costuma dizer que eu trago aqui amigos e músicos é. <laughs> Ô, Felipe para a gente conhecer você e os nossos amigos conta um pouquinho da tua da, da, do seu Felipe seu Felipinho. Que, que era o Felipe Filipinho. Filipinho é de uma família que viajava muito, né? O meu, pai, meu pai foi executivo da Vale Rio do Doce, a gente estava acostumado a não morar mais dois, mais do que dois anos em, em nenhum no lugar. Mais. É, é. Então, morei em Vitória, morei no Rio, acabei morando é, fora também do país, né, ainda quando, quando criança. E eu acho que isso provavelmente tem a ver com eu não ter muito raiz e também ter criado isso para a minha carreira para frente. É, meu pai é engenheiro, então acho que fui parar a engenharia, é, acho que. Um pouco, acho que por referência dele, talvez. Um pedaço por referência dele. Eu sempre tive facilidade também com, com exatas. É, e Mas, assim, muito jovem, não sabia o que fazer, honestamente. Né? Então, acho que para mim, engenharia era, onda. olha, é, é, vou bem nessa área, vou lá. E, e aí, até eu me lembro, conversa com meu pai, <laughs> a ver com o que a gente estava falando aqui, é que o um engenheiro depois pode fazer um monte de coisa. Né? Então, aí acabei vindo, é, me mudei para São Paulo, fiz é, engenharia na USP. É, e, e aí fui parar na, na Brahma, que virou Ambev como trainee. Ah, é... você lá de trás da, da é. Brahma. É, eu fui, entrei como Brahma e, e, e aí foi, foi anunciado e oficializado como Ambev. Você, você é de São Paulo mesmo? Eu sou capixaba. Capixaba, é, ah, é. já... Mas, assim, tem uma família amiga no Espírito Santo, assim, não, não, não tem, realmente a gente não tem muita raiz... Acabou que eu e meu irmão nascemos lá quando meu pai trabalhava no Porto de Tubarão. Ah, tá. Por uma é, casa. É, total. E <laughs> e aí, é, como. Eu acho que assim, meu. meu obviamente, o né, encantamento por, por, por bebida já era de época de faculdade, né, a gente fazia festa, né, quer dizer, acho que tinha bastante coisa, mas também sempre gostei muito de viajar. Então, já na época mesmo, a gente viajava o, o país inteiro, conheço o literal todo da época de faculdade. É, Gostava sempre muito do, né, do lado de cultura é, brasileira e, e meio que navegar tudo que estava rolando, o que estava acontecendo na época. e Então, eu entrei de, entrei de trainee na, é, na Ambev. E aí, assim, 20 anos passaram, <laughs> praticamente. Que área você entrou na Ambev? Era? Então, eu, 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 é, eu tinha feito estágios é, é, na área industrial. O primeiro estágio foi um estágio... É, Tô, é, uma, de papel e celulose, fui parar no estágio de marketing na Perdigão, é, me apaixonei pelo ah desculpa antes disso fiz um estágio na consultoria, na né, Yang e depois fiz o um estágio de marketing na né, Estang e de lá falei olha eu adorei essa área é, meu trabalho meu trabalho de conclusão de curso também as coisas da vida né, foi, foi sobre ajudar a Perdigão na estratégia de atendimento às padarias de São Paulo né, que era a gente era engolido na época pela pela Sadia é, e uma das empresas que a gente estudou foi a Brahma. <laughs> é, tipo... Tava no destino. Né, é, exatamente. É, mas eu e assim, você entra como treinista sem saber onde vai parar. Eu tinha certeza que eu tinha que parar, eu gostava muito de logística, né? queria ir ainda esse, esse lado, ou marketing. Perdemos um guerreiro, hein? É, é. Eu, sou, eu sou de supply e perdemos um guerreiro. É. E, e quase fui para lá. Eu lembro que tinha um cara muito bom da, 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 da Ambev na época, que era o Eduardo Bartolomeu, que hoje é o, é o presidente da, da Vale Doce. É, quase me segurou lá antes de, né, de eu ir para o outro lado da força. E, um, e aí acabei parando em vendas. É, e assim, na área que eu não, não imaginava que ia parar, que era com parte de, de tecnologia de preço, engenharia de preço. Entrei na, entrei na Ambev fazendo né, quer dizer, toda a parte de modelagem estatística Esse, né, de é. preço. Que é super importante hein, é, isso aí. É. E na época não... Na época não era uma área que, explorada. que, que era explorada, que tinha uma capacitação. Né? O próprio preço das três marcas era igual na maior parte dos marcas. Né? Sim, Entre, no mercado, não tinha inteligência por trás. E, e aí, segui a maior parte da minha carreira pela área de vendas. É, e, às vezes, tangente, trabalhando ou em trade marketing, ou um tempo em marca. É, eu fui voltar para essa área mais próxima de, né, de, de operações aí já bem mais no final da minha carreira lá para 2014 é, que voltei aí eu voltei né para o general manager mas mas olhando já toda a parte de cervejeira artesanal nos Estados Unidos e tal então acho que foi foi a área que eu me que voltei é, para uma área mais generalista então nos últimos anos você estava nos Estados Unidos estava nos lá. Estados Unidos então pela pela acho que, acho que tem um tem um ponto legal para falar né Isso, acho que ou dois mas um é, no Brasil eu rodei várias regiões do país né quer dizer então comecei em São Paulo fui para o Rio voltei para São Paulo fui parar no sul do país como diretor regional então cuidando um pouco de distribuição é, ou trade marketing ou vendas puro ou hum. área de, né, de, de, de tecnologia no, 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 na administração central é responsável pela BU né é, e aí fui parar é, como diretor regional no sul e depois, em 2000, eh, 2011, eu fui para os Estados Unidos, para o nosso escritório global. Eu fui vice-presidente de trade market global da IBM BEV. Eh, e em 2014, eu virei presidente de uma unidade de negócio nova que a gente estava criando, que chamava High eh, que eu, eu assumi a Goose Island, que já tinha sido adquirida pela, pela companhia, uma né? cerveja artesanal extraordinária, que tem aqui no, no Brasil também. E daí fiz uma sequência de quase... Acho que foram 12 M&As, tenho que fazer a conta aqui para lembrar. Fizemos 12 M&As primeiro na, na área de cerveja, depois começamos a olhar novos produtos é, até 2018 que foi quando eu resolvi é, sair, sair da Ambev para empreender. Finalmente, é. finalmente é. tomei a coragem. Mas então, então, eu... só para <laughs> deixou uma palavra aí que eu queria empreender, né? É, esse processo todo seu de trabalho aí desses desses anos todos, você foi conversando com todo mundo, né? O empreendedor do lado de lá, você Olhando internamente ali a própria empresa, o que você acha? Que o, o, o empreender se aprende ou você acha que a gente nasce com alguma referência de empreendedorismo ali? Olha, eu, eu vou falar só sobre a minha, né, a minha percepção, quem sou até para. Mas é, eu acho que é uma combinação das duas coisas, eu diria quase que 50 a 50. Eu acho que você tem que ter, tem que ter a pulga eu sempre tive a pulga e não tive a coragem, né? uhum. mas eu sempre tive a pulga é, e depois se aprende muita coisa fazendo, né? Eu, acho que você não, eu, eu não nasci fazendo, né? eu, eu acho que para mim eu, eu fui até acho que tem um negócio muito legal da Ambev é que nessa primeira década que eu tive lá a gente tinha muito espaço para empreender dentro da própria empresa, né? Acho que depois ficou grande, muito processo e as coisas é, mudaram bastante é, mas, mas naquela época a gente empreendia dentro. Então eu, eu fui aprendendo a cometer os, né, os, os erros importantes como empreendedor ainda dentro de uma grande organização. É, mas acho que é isso. Acho que assim. É, eu tenho muito amigo meu que, que, que vem agora e fala: olha, eu estou aqui numa mudança de carreira, estou pensando em empreender, né? E eu, eu sou. Sincericida, né? Eu sou super sincero. Ah, eu já então somos fazer... dois, cara. <laughs> eu sou ou não? não, eu sou Capricorniano. Eu, eu já morri várias vezes. <risos> <risos> eu sou sincericida, mas mas é, eu já digo: eu falo, bicho, você é melhor não. Não, é... <laughs> ele é melhor mas não. é um com bom conselho, é, né, cara? É, porque... é, ele vai é. te agradecer depois fica né? aí é. é, Fica aí, você tá tranquilo, pô. família bom emprego, ganhando bem. Você não quer incomodação, cara? Empreender é bastante incomodação. Ah, tem muita gente que que é o do é o contrário eu não sei como é que você ainda tá aí é. tinha tipo, que já tá empreendendo há muito tempo é e aí tem um misto do meio eu acho que eu, eu sempre naveguei os dois né eu, eu talvez talvez seja estruturado né demais para empreender e também sou meio anarquista demais para estar tá numa numa grande empresa né quer dizer então acho, acho que fico <laughs> navegando essa Nossa. fronteira. Nossa. E, e, e a decisão de você é, empreender obviamente que quando você trabalha, né, como você trabalhou numa empresa de bebidas por anos, na linha de frente, é o que o Chico acabou comentando. Você acaba conhecendo todos os caras da ponta também. isso acaba te motivando de alguma Muito. maneira. E com, o que fez você virar a chave e falou, meu, agora eu vou para cima? Eu vou, eu vou, eu vou contar a versão pública. <laughs> é, não, eu assim, eu, eu essa minha última função... É, lá né, na IBM, Bev, né, como o Head do High -end, assim, meu trabalho era ser a, a, a mola, né, entre as, essas organizações que a gente estava trazendo para dentro, né, e uma grande empresa e tentar fazer aquilo tudo funcionar e performar. Uhum. Mas eu assim, eu eu eu, é, eu tive muito próximo de assim, dos de dez dos trinta maiores empreendedores de cerveja do, dos Estados Unidos, né. Uhum. Então, assim, era uma turma genial não é assim criou marca criou produto criou cultura movimentava o mercado regional. então aquele negócio ele ele foi me foi me comendo por dentro né assim é. eu tipo eu eu, né? eu via eu vi aquilo sendo entregue no dia a dia e depois eu estava sentado numa sala de reunião pô, discutindo a versão 72 um planejamento de três anos né? <laughs> é, então assim foi construindo passei quatro anos aquele negócio até uma hora que eu falei olha não, não, não dá mais né tipo eu sempre sou empreender assim Eu estou com esse monte de gente maravilhosa aqui né, do, me, meu do meu lado, me mostrando né, como fazer ou, ou, ou né, me inspirando, e, e aí começou a virar meio que perda de tempo mesmo. Assim. Eu comecei para o trabalho e falei: Cara, eu não estou conseguindo né, botar a minha visão né, ou, ou, ou materializar as coisas que eu estou vendo aqui. Né? Muita gente para convencer e eu já sei o que precisa ser feito. Não foi meio que um eclipse, né, cara? Deu errado no trampo de alguma foi. maneira, porque foi. não te brilhava os olhos. Foi. E do outro lado, vinha ah, é. uma galera não. nova te mostrando. Ainda os nos Isboros. Estados Unidos, aprendendo com essa galera top que você falou, que é um país super competitivo. Super né? competitivo. Quando você pensa em alguma coisa, já tem já 10 já tem, 20, 20, já tem 10. Né? <laughs> né? Então, assim, tinham 7 mil. Assim, a gente tinha 13 marcas dentro de casa e tinham 7 mil cervejarias que a gente estava concorrendo. Pô. É, mas mas né, acho que tem outras coisas, né? Eu acho que, acho que tem, sei lá, para mim teve um bater um pouco a crise na meia-idade, né? Tipo, uhum. cara, assim, já que entreguei os, 40 anos, os meus 40 anos produtivos, tem mais aí, sei lá, 10, 20, talvez mais do que isso para frente. O que, que eu quero deixar, o que, que eu quero fazer? Né? Então acho que teve uma parte filosófica, eu acho que também bate acho que bate para todo Tinha. mundo, Tinha. mais ou Tinha. menos nessa, nessa faixa, e uma questão pessoal também, né? Eu tava muito tempo fora do Brasil. É, tinha me divorciado, minha ex-mulher tinha vindo com a minha filha aqui para o país. Eu falei assim, cara, eu preciso de flexibilidade, entendeu? Tipo, precisava precisar ver minha filha, eu não posso estar numa reunião. Eu preciso poder pegar um avião e ir. Né? E, e, então, sim. assim, para mim acho que era a combinação dessas, dessas três coisas. Super importante estar perto da família, né? Sim. Porque eu ia até te, te, te perguntar, colocar aqui para a gente conversar, porque você estava nos Estados Unidos, um sim. país super. É, desburocratizado para você abrir seu negócio, né? E o Brasil é o inverso, é difícil Sim. tributação, difícil, como a gente sabe. Aí eu falei, por que será que ele não não ficou empreendendo nos Estados Unidos, e escolheu justo o Brasil? Mas aí você já não tem tem eu, tem acho que vou contar essa essa parte, vou contar a história pode, em, duas que não, em duas partes. Não, em duas partes. Acho que eu acho que tem tem um lado do é, da história que foi bater o pandemia né quer dizer eu, eu quase quebrei lá vim para cá é, e aí eu falo um pouco mais de Five Better Drinks na sequência mas ah. mas o, o começo eu já tinha lançado Five Drinks lá ah tá então você começou com a Five o Five lá fora tá. é. então eu saí em dezembro de 2018 é, da IBIMBEV. em julho de 2019 o produto já estava batendo no mercado dia quatro é dia cinco de julho de 2019 a gente lançou o produto Voltando naquela história de empreender versus trabalhar em grande empresa, impossível em qualquer organização desse planeta lançar um negócio em seis meses. É, a gente não faz nada em mais do que seis meses na Berry Depois eu vou contando. Oh, é interessante. Hein, cara? Depois a gente até estava falando, assim, parece que já passou uma vida, passaram Sim. seis meses só de Berry Drinks. Né? É, mas eu já volto nesse ponto. Então, assim. É, é... Para mim, teve esse lance de tipo, vir pro Brasil, pandemia, ainda meio perdido o que ia fazer. assim me, me, me E aí, me reconectei com o Felipe Dela Negra. A gente né, falou, cara, vamos lançar Five Winks no Brasil aqui, antes de eu voltar. Mas eu ainda ia voltar no final de 2020 é, e, e meio que focar no negócio lá. Então, é meio que a história, assim, um pedaço dessa história é isso o outro é, empreender em qualquer lugar do planeta é, é igual ao videogame assim, é, é, ou você morre ou você passa de fase assim não, não tem é um negócio que ele, ele é muito doido aqui e ele é muito doido lá também é, então se assim, ele tem ele por um lado tem uma facilidade de você colocar a empresa no ar tem até facilidade a gente estava falando no teu passado na né, chico fiscal tem, tem, simples, tem simplicidade do fiscal por exemplo de como como é, a tributação toda lá, né? a parte de tributação é, é. muito mais muito tem mais fiscal lá. muito mais simples né uhum. é, mas é, por exemplo a gente está vendo que a, a, a minha carreira a carreira do dela das pessoas que a gente trouxe para cá para o Brasil é, para Better Drinks, contam muito a gente tem muito mais porta aberta aqui do que nos Estados Unidos é. né Total. É, assim, o fato de eu ser brasileiro lá... Ah, era, um, era um executivo de exposição lá, mas o fato de eu ser brasileiro fora da BEV é uma outra coisa. Sim. Aqui a gente está em casa, né? então Verdade. tem toda essa, essa dificuldade do, né, o do acolhimento do, também, do né? empreender, mais o mercado. Acho que o mercado, é, o mercado é, tá assim, a gente está tá menos que um elo de ligação de todo mundo aqui no Brasil e lá então, acho que aqui tem um pouco, acho que tem uma questão de colocar a empresa do ar né, e fiscal lá, que é mais fácil. Mas o ganhar escala, para a gente, está tá mais fácil aqui do que lá. O que, que é a, a Five Drinks? O que Tom, que toma, toma até aqui, o podia até abrir uma das... <laughs> Vamos abrir aí. Qual? Five Drinks é do canto de cá, ó, o pode ser um, um. Essa é um gin tônica. Eu não tomaria o Negroni não, que tem 17% de água. Pode ser que você não acabe, acabe o, o podcast. Ah, então de Uber aqui. Né? Mas então <laughs> e, o, e o terceiro é um Tom Collins. Vai nesse Tom Collins aí Esse que é, um, é uma. Você quer um também Tiago? não? Quero. Vou... Não. O que, que ah, tem? Você, você tem quer um classes? vermelhão? Quer um gin tônica? Dá um vermelhão que eu sou famos fã desse. vamos nesse, do Lima, nesse né? aqui então. Eu vou, vou primeiro você falar quer, da faia. Eu acho que eu vou na praia. Vou começar. Não, essa aqui tem, acho que ah, tem, um, é, tem, tem. Eu vou botar aqui no meu... Primeiro saúde, aí eu conto. Saúde, saúde, saúde. saúde, saúde, saúde. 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 Obrigado aí por receber. Valeu. Eu vou tomar até aqui na minha xícara aqui. É, do... a xícara vermelha. O... Atrás, atrás, só pra você saber, atrás é o, é o, é o link do Spotify, tá? Ó, oh, legal. Obrigado. Hum. Bom, Delícia. Gostei. Então, a Five... É ela surgiu é, primeiro ele é, é cinco ingredientes ou menos destilado de verdades é, com suco e aí para a gente era a ideia de trazer cocktail assim, um cocktail no nível um bar top né um bar de ponta mais com a conveniência da lata e e é o insight todo era olha a indústria deste lado continua bombando é, na indústria deste lado tu uma mistura é, né? Quer dizer, você, em geral toma misturado, 90% do volume deste lado no, no mundo é tomado misturado com alguma coisa, né? não é dose, Isso, não é puro. é puro. E não tinha nada que prestava pronto para beber, nem lá, nem aqui. Né? É o ready to drink. É, é o ready to right. drink. Mas, mas em geral é, é, é produto, assim, eu, eu dizia, com uma outra proposta. Né? Ele te dá a conveniência, mas ele não dá a mesma qualidade, não é um drink que você tomaria no bar. Então, a gente, a gente lá se juntou, né? eu juntei com outros quatro sócios, dois que eram de uma cervejaria, da cervejaria mais premiada da, do Noroeste dos Estados Unidos, né? uma das que a gente tinha é, trazido para dentro, que era a Ten Barrel. Um sócio meu, amigo é, marqueteiro, que é o Gustavo, trabalhou na Amada, que é uma chance incrível, foi diretor de criação lá. E um cara que sabia fazer conta, né? Sempre tem tem. tem, sempre tem. tem, que, ter um, tem que ter esses malucos. Roberto, pensa que só vou ser é maluco. O Roberto Silva, que, que tem. também é muito amigo meu, é, trabalhava na ZX, né? Que era o braço de investimento lá. Mas então a Five saiu lá com a proposta de trazer né, a de qualidade para fora do ambiente do bar. E, e vai muito bem lá e está voando aqui, né? porque ainda é um produto. Ainda é um produto único. Né? É, então, isso que eu ia te perguntar. É, isso aqui é novo no Brasil, Sim. né? Você não. Eu, eu nunca tinha visto esses tipos de, de drinks enlatados, né? Mas tem, por exemplo, o, ocasião para consumo. Qual, qual é a posição de vocês em marketing para esse o consumidor? Tem, eu, eu vou até falar uma frase que eu gosto de usar é assim: ó, se você está num bom bar, pede o drink para o que está lá, assim, não, não, não calma. Vamos saiu de lá Five Drinks é a melhor opção em qualquer outro <laughs> lugar, que você mas o, o, o foco ele é para casa, né? Então você vai receber gente em casa, não Nossa. quer né, comprar um monte de, de ingrediente ou você menos preocupar fazer. Às vezes a é coisa até que você não sabe, né? Tipo, ah, pô, adoro negroni, mas não sei fazer um. Aqui já vem não, um vermute, vem o bitter, vem o gin, dá vem um twist laranja, né? Com, com, com um licor de, de, é, de casca de laranja. Que dá aí o. Então, assim, cara, é difícil tomar um necro. <laughs> igual esse aqui, se você for fazer. É... E aí, evento, praia, né? quer dizer, então tem todo esse, esse rolê é, também. Muito é, a, ideia, é, né? a ideia é do caralho, porque vocês acabam trazendo o RTD, né? que no Brasil é novíssimo. Sim. Novíssimo. Eu, eu sei, é, em 2012. É, que eu trabalhei na, na Jack Daniels, já tinha as latas lá Cole, né? e não dava para trazer no Brasil Sim. por muita coisa. Sim. E, e, e agora, Sim. É, coincidentemente. E agora, inclusive, assinou uma parceria com a, a Coca-Cola também. Exato. É. E agora que está no Brasil também, é. começando coincidentemente é. também. Então, isso é, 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 é aí que vem o lance da aposta. Como que você... Porque o brasileiro, em modos gerais, ele, ele curte coisa simples, Sim. né, cara? Então, a breja explica por, sozinha, né? Sim. Compra a breja, põe pra gelar, abre e toma. Sim. É, qual que é a expectativa de vocês pro Spirits, né, Sim. cara? Porque é a parte diferente é, que muita gente... Por exemplo, o Gin, agora que... Agora eu acho que tá um pouco mais baixo, mas... Não, mas tá no, explodindo ainda. É, ainda tá? Ainda, ainda tá, tá, na onda, tá. Né? É, Pô... Cara, sei lá, três anos atrás, dois anos atrás. Não, e continua. É, é. é, tava tão hype. Tem muito volume de cachaça e vodka ainda para virar é, viragem. É, sim, sim, é. sem dúvida. E aí, a expectativa de vocês é desbravar o mercado mesmo. Sim. Trazer. Então, eu, eu agora vou fazer um pouco da transição para Better Drinks. É, então eu. eu da Five para Better, né? Da Five para Better. <laughs> então a gente. Eu vou <laughs> contar em uhum. 90 segundos aqui o. <laughs> Mas, mas é, então, trazendo a Five pro Brasil, a gente já juntou uma galera muito legal. Aí o Felipe Telanegra voltou, né? A gente tem uns 10 anos que a gente fala de fazer um negócio junto, né? E aí nessa hora eu falei, cara, agora cara, é a hora, ele. né? Ele, ele ainda na Craft Heinz, mas botou um dinheiro, começou a participar e ajudar nas relações dele lá no terceiro turno dele de, de trabalho. <laughs> É, estava na Europa? Tava na Europa. Então, estava na Itália. Tava mais frente. É, é. Mas assim, ajudando principalmente nas relações comerciais, é, uhum. tinha o André Clemente tocando a companhia do dia a dia, o Lucas, né, que hoje é o CFO, é, também assumiu a, a operação. A gente trouxe Five, é, lançou, quer dizer, decidiu trazer Five é, mais ou menos em julho de 2020. Em dezembro, a gente colocou o produto no mercado, seis meses. Sim. É, no ano passado o produto começou a, a voar aqui no, no Brasil distribuído no... pela Five mesmo não é, por hoje. É, é, vocês é. eram os importadores feito aqui e feito aqui ah, já feito, tudo, já aquilo, tudo aqui são ah, é, né, é, pra... trazendo o aqui começamos a ver distribuidor Sim. É, e e aí no ano passado meados do ano passado é, numa conversa entre os, entre os sócios, né? acho que o próprio Lucas trouxe essa ideia, né? Falou assim: Olha, tá na hora da gente ligar o turbo. Vamos. Né? A gente começou a conhecer vários empreendedores legais, né? Estava muito próximo da turma da Vivan, ficou próximo da turma da Bermate. Aí o Felipe falou: Cara, tá na hora. Vamos agora juntar forças e, e, e criar um novo grupo de bebidas no Brasil. Uhum. É, e aí. Começamos, quer dizer, a gente, a gente aportou, quer dizer, raspou tudo que tinha no, no, o cofrinho. no cofrinho, né? Então, uhum. é, quer dizer, agora é isso ou é isso, é né? Isso. Uhum. É, a, a, e aí começou a juntar. Acho que tem, tem dois movimentos muito legais para a Better, e aí eu volto na, na estratégia num segundo. Mas é, um lado legal é a gente foi achando um empreendedor muito bacana que já tinha construído uma marca numa outra categoria. Uhum. Né? Então, é, a turma da Vivan, né? Então, o André, o Alex, o Léo. Estavam bombando, já estavam voando, líderes de categorias né, do, do, do vinho em lata. Categoria nova, 60% de share eles têm, é, ou a gente tem agora. Aí, problemático, esse é o Yasha, o Alessa, né, o Alessa CEO, um monte de gente, ex-Red Bull lá também, o Dog, uhum. Laís, é, a Dilson. Então, a gente, a gente foi, olhou né, o, o negócio, foram as duas primeiras empresas a se juntarem, né? depois a gente juntou praia. É, então assim um, um dos lados foi a gente começar a achar empreendedor bacana que acreditasse na mesma visão da gente Sim. o segundo lado que eu acho que foi muito legal é assim acho que talvez talvez as duas maiores qualidades é a capacidade de execução de entrega a outra é de saber o que a gente sabe e saber o que a gente não sabe uhum. então, a gente começou a trazer um monte de sócio é Sim. muito legal com um know-how experiência que a gente não, não tem né? então um, um exemplo a gente até estava comentando um pouco sobre eles antes. É, através de um, né, de um amigo em comum, cheguei no, no Tadeu Dias é, da dog né? um dos fundadores da dog ele, o irmão Felipe e o Rodrigo Monteiro. E aí começamos a falar sobre a história, que esses caras são brilhantes em construção de marca, super focado na experiência do consumidor é, e com uma pegada de, de direct consumer né, que a gente não tem, não é minha história. Né? Não, por mais que eu estudasse, visse, não tinha feito ainda. Então, quer dizer, aportaram capital e entraram né, nesse, nesse time. Então, a gente acabou, acho que na formação de Better Drinks, achando um, um, né, um grupo de sócios né, fundadores, operantes, que queriam muito participar do negócio, e um grupo tão forte quanto de sócios né, participantes ou, né, que... ou, ou inspiradores para a gente. É, que tem nos ajudado pra caramba e, essa, né, e e tocando a companhia de uma forma diferente. Né? Então a gente toca com toca, toca tecnologia. Né? Então a companhia Sim. com Slack, usa BI, né? e a nossa RI, nossa relação com investidores é o WhatsApp, né? relatório mensal, uhum. mostra as conquistas e tal. Então as pessoas todas estão participando e nos ajudando. E às vezes até pressionando um sócio contra o outro. Né? Então, tipo, pô, um não, não, sócio que é dono da rede de restaurantes, o outro sócio fala, ó. Oh, Estou oh, indo lá e ainda não tem produto. essa é, co cobrança, né? E aí, quando é que vai colocar, né? Então, então acho que assim, tem, tem a, todo o. É Motivação. Um Mas a tomada de decisão, ela é. Assim, é todos participam? Porque é, então tem muita chefe, gente. O chefe é vo... o Dela Negra, né? Ai, eu... meu não, Deus, não conheço tem... o Dela Negra, doeu agora. Não, não. não é... Assim, é uma organização, né? Então, a organização tem uma hierarquia, né? tem que operar. Acho que tem, a gente tem uma admiração incrível entre nós, mas tem, um, tem uma, uma hierarquia clara. É, eu acho que é moderna, é conversa, a gente discute. Né? Então, acho que tem o dela como um pouco da estrutura. Né? O dela, é o CEO, aí gente, ele tem, é, tem uma turma que reporta para ele. Então, os canais de vendas estão reportando direto para ele. Né? Então, o CRIPA, né? uhum. que vocês conhecem, por exemplo, com, com, com o DP... Né, com distribuição, é, está tá ligado direto a ele, Aí tem outros três canais. É, a gente tem um CFO, tem um COO, e eu estou com o que a gente chama de growth, que é as marcas e as novas oportunidades. Né? Então, os fundadores originais aportam para mim, né, que estão tocando as marcas. É, mas é, funciona com planejamento mínimo, né, e a gente saia mil aí com uma rotina acho que uma rotina legal uma bagunça organizada uma bagunça que todo mundo se entende é. e vai que vai né? é que tá todo mundo também na mesma vibe eu acho que quando tá todo mundo na mesma vibe fica é mais mais é. tranquilo é. mais é. soft é. né é. a paixão para o negócio acontecer é. Né? É. porque o bom também é que vocês é, o lado sensacional além de vocês terem o sucesso que tá começando né é gerar empregos também no momento que o país. Porque aquela história né, de devolver para a sociedade, você criar investir, você, assim não está pensando só na grana em você. Não. Né? Você está gerando oportunidades para todo mundo, né, cara? Não, excelente. Que é o melhor excelente, da, das boa. empresas, né? Sim. Eu acho que tem, tem, tem algumas coisas, e aqui a gente. Né, eu vou abrir em crenças, né? Eu vou falar de coisas. Não. Vou usar a Better Drinks, porque acho que a Better Drinks é um exemplo do que a gente está construindo junto lá. Mas acho que tem muito, muito das minhas experiências. E dos meus sonhos colocados a, ali, né? É, assim como do dela, do Sim, Lucas, é, do Alessa, né? Assim, assim, que acho, tem... acho que é, e, e dos, dos sócios fundadores lá. Mas, mas trazendo alguma das coisas que a gente acredita, né? Acho, acho que tem um primeiro passo, que é esse lance do, do coletivo, né? E é, eu acho que eu perdi muita oportunidade na minha carreira no passado por não, não acreditar... Nas, ou, vou dizer, por... por pela cultura, talvez não acreditar no negócio da divisão, né? do crescer a pizza e dividir a pizza. Né? E estar tá preocupado com, primeiro, o tamanho da pizza e não... É, desculpa, meu, ta, meu, minha fatia da pizza e não o tamanho da pizza. Né? Uhum. Acho que a gente não. Quer dizer, acho, que, acho que a nossa preocupação aqui, né, dizer, como a gente desenhou a companhia, é relações muito bacanas com o varejo, né? relação muito bacana com os distribuidores e relação com os co-packers. Né? Então, assim, a, gente, a gente botou um, um desenho, um modelo, onde... A gente crescendo, todo mundo gera valor, né? cresce e consegue gerar empregos e, e, e todo esse lance. Acho que tem um outro lance para a gente importantíssimo, né? de, de, de relações autênticas. Né? Então, relações autênticas com o consumidor, né? quer dizer, então, criando marcas que entregam alguma coisa real a mais, né? Então, Pro sei lá, praia, não, né? né? Que está aqui na minha frente, eu estou tomando. Primeira cerveja vegana do Brasil, minha primeira é, cerveja de B da América Latina. Hum, é. é diferente do, do resto dos. Que, eu que... não sabia. É uma cerveja vegana? É. Tem um puta valor é. agregado, é. né? É. Além do... Pela vontade, acho que a pegada da vontade de fazer diferente. Eu falei do, do né? Five, por exemplo. E aqui eu não poderíamos em todas elas. mas fazemos é a mesma coisa. A gente pegou deste lado de verdade, né? Quer dizer, não estamos aqui, ah, não é, um, hum. não, é um álcool base sabor gin. Assim, é vodka, é, né? quando Sim. tem vermute hum. quando tem bitter, né? Então, assim, tudo... tudo... É, mas acho que o negócio da relação autêntica crítica para a gente era com os colaboradores. Né? Então acho, acho que para a gente a gente queria um, a gente queria quer e está fazendo construir uma companhia assim completamente diferente, inclusive do perfil das pessoas que estão lá. Né? Eu me lembro, assim, ela começou menos diversa do que a gente gostaria. Né? Você traz muita é. gente que você já conhece, já é, trabalha bastante homem branco de cara, né? E eu me lembro que assim, o, o, o Zé Pretin, né, que é, é o Paulo, é, que é DJ Zé é, Pretinho, que é um dos fundadores da praia, ele falou, cara, a gente já temos que construir um negócio diferente, a gente quer a certificação B para a companhia como um todo. E, e, e assim, rolou uma primeira reunião, a gente falou, cara, estamos alinhados, esse é o que a gente sonha e tal. Rolou uma primeira, primeira reunião e a gente meio que pulou o assunto, não falou. Cara, ele se revoltou, assim, ele falou, cara, não acredito, se esse não é, não é o projeto que eu entrei e tal. E, para a gente chamou a atenção do tipo, cara, a gente está construindo uma companhia agora, uhum. do zero, a gente se comprometeu a fazer. A gente tem que mudar hoje. Não é botar um compromisso para daqui a um ano, para daqui não, a cinco anos. Esper vamos esperar acontecer, começar, para depois lá na frente, zero. Não tem, porque não vai mudar, né? Zero. Tá certo. Se não for agora. Zero. E aí, é, e aí a, a primeira coisa que aconteceu após isso, né? Aí a gente teve, uma assim, pintaram umas vagas na minha área. Aí, de novo, primeira recomendação que vem: homem branco. Aí o, o, eu o Alessa né que é o nosso COO, né que também é responsável por gente né ele, ele me botou numa sala olhou no meu olho e falou mano você não vai contratar um cara não vai aí eu olhei e falei você tá certo ele foi mas deixa comigo eu vou achar um monte de gente extraordinária para você contratar deixa comigo nós vamos e aí a gente saiu da reunião é, discutimos nós, né? aí a, a tua liderança ela falou, cara, vamos botar uma meta doida de contratação na diversidade, na, se num perfil que é o perfil que a gente quer virar a companhia de, de imediato, e falou, cara, vamos botar 70%, 70% das nossas contratações a gente ia contratar 50 pessoas aí no, né? no, no primeiro semestre contratou 50 pessoas e falou, cara, vamos botar 70% de meta de diversidade né? é, para poder já criar um perfil diferente, acabamos 74%. É, e aí, assim, quando você faz de verdade, é muito louco, porque a companhia ela muda imediato. Hum. Né? Assim, você começa a falar com, com a população como um todo, você começa a pensar em de um produto, às vezes você lança um negócio, tipo, o Vermelhão foi uma discussão legal, construtiva interna, né? porque você fala assim, cara, vamos entrar nessa mesmo? Por que, que a gente vai entrar? Vamos falar a respeito. Dizer, então, provocou um diálogo muito bacana. Então, eu diria assim, porque a gente pensou correto. Né? teve gente com um respaldo bacana, né? e com um espaço para se posicionar e foi focar na execução do que a gente tinha prometido. Cara, a companhia já é completamente diferente do que todo o resto que está no mercado hoje. Que seis meses de vida, né? Verdade. É o que o que conta realmente é a execução. A gente também já teve até episódios falando de diversidade e inclusão e é algo muito importante porque é, e, e o mais bacana da parte de vocês é que vocês não têm uma pessoa lá de diversidade e inclusão né não tem um departamento até tem uma pessoa mas a responsabilidade é responsabilidade de todo mundo exato né? exato é? e, e esse é o ponto não é a responsabilidade é, de uma não pessoa centralizar, é a companhia, não, é, a como companhia todo, né? é, é o conceito né é, então é. quando é o conceito acaba fluindo muito ah. mais fácil é para não parecer tem até um termo em inglês né green é né? total exato é, é só falar, só e, falar não... e não praticar é, não, é. essa é. imagem é. né a gente tem tem a, a Misha lidera lá dentro ela é, ela assim, a gente tem o prazer dela ter aceitado né é, trabalhar com a gente liderar o assunto mas é de novo é, não adianta você ter uma pessoa brilhante e não ter o, não, o respaldo tem ela puxar, não ia durar é... não ia querer ficar lá seis meses se é, a gente é, não tivesse é, cansa também quando você não tem um respaldo né da, da companhia em modos Gerais mas é legal que a, as pessoas é, em, todos ali estão na Sim. mesma vibe isso Sim. e uma pergunta é, vocês é, entrar bom ainda estamos em pandemia né por Sim. incrível que pareça mas é... Entrar é, o quanto antes, porque na pandemia o consumo, principalmente a RTD, aumentou pra caramba, right. né? E, e essa estratégia de entrar, e como que você vê esse mercado a, a curto prazo, cara? Então, a gente, é, a gente decidiu entrar no mercado nos Estados Unidos antes da pandemia vir, né? Assim, no fundo, o como RTD. Five, né? é, o RTD ele já estava voando. É, mas ele estava muito lá nos Estados Unidos, o negócio do Celtic. Hum. Eu, eu vou comentar num, num segundo também a, a respeito do, da nossa visão de inovação, inclusive, para a Better Drinks e para essas marcas aqui. É, e aí, o Five, né? quer dizer, lá, primeiros dois meses a gente achou que ia quebrar e depois o negócio acelerou. Aqui no Brasil a gente já surfou essa onda. E eu acho que tem, tem um negócio interessantíssimo da pandemia: é que a, a conveniência acelerou muito. É... E, e eu acho que a, as pessoas também se preocuparam a, a beber melhor né Quer dizer, então acho que todo mundo teve uma relação todo mundo que bebe teve uma relação difícil com o álcool também durante a pandemia né fazer casa pede uma rotina você pede o espaço é. né do negócio tipo é. o cara do trabalho sei lá eu me pegava às vezes por meio dia né, já tomando uma garrafa de vinho é. durante é. a semana né? <laughs> é, então assim acho que foi, foi um negócio confuso mas mas ao mesmo tempo é, ele, ele trouxe... E acho que agora a gente vem achando um equilíbrio. Acho que tem até um papel nosso de Better Drinks também. É, é, falar a respeito e, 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 e provocar discussões é, construtivas né, nesse, nesse espaço. É, mas as pessoas aprenderam a beber melhor também. Né, que é tipo... Ah, também se eu vou beber, eu vou escolher um vinho melhor. Eu vou tomar um destilado. Ou eu vou aprender a fazer o meu coquetel. Ou eu vou fazer um, um, um prato. E aí aqui é a melhor Sim, coisa que mano. combina. Então, acho que rolou, e, e rolou esse negócio da primarização, em geral, do, do álcool. Sim. E não vai voltar atrás. Né? Esse, esse lance, ele, ele deu uma acelerada, né? sei lá, Por acelerou mais que talvez... que o ECAD tenha tentado, avisa, né? Porque eu lembro que quando começaram as lives, Sim. todo mundo bebia muito nas lives. E aí, veio o ECAD, não pode fazer propaganda, tem que colocar proibido 18 ah. anos e tal. E começou... Que é o certo, né? Acho, acho sim, que tem sim, essa preocupação. Lá... Se não, dá uma banalizada, é, né, cara? É, é, mas acho que tem que fazer mais, né? Acho, acho que aqui o, a gente, como empresa pequena, está correndo atrás para até para né, não ter um, um senhor departamento jurídico, sim. né? É. Quer dizer, então a gente está usando muito a nossas, da nossa experiência das relações e olhando marcas. Mas mesmo assim, acho que tem, tem que fazer mais. É, e. e mas sim, eu acho, acho, que, acho que acelerou o e-commerce, né, e acelerou o melhor consumo. E a gente está muito nessas, e a gente tá muito nessas tendências, né? Sim. E eu acho que a gente, a forma que a gente olha, falar um, um, pouco, um pouco de business, assim. É... O mercado de bebidas no Brasil, como vocês bem, bem sabem da história é, um de vocês também, é gigantesco. É. Né? São 160 bilhões de reais por ano, e vai crescendo, né? crescendo, crescendo pelo menos com a inflação. Uhum. É, o mercado prêmio é mais de 50 bilhões de real e esse está crescendo duplo dígito, está né? crescendo 11%, 12% ao ano. Então, assim, a massa está indo para o prêmio e até então o, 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 né, o mercado brasileiro dominado por companhias maiores né, em geral as companhias maiores elas, elas são mais lentas para trazer inovação né tem um negócio tipo olha eu já tô bem do jeito que tá né Sim. quer dizer deixa esse negócio acontecer nos Estados Unidos eu trago daqui dois três anos ou dez ou vinte ou nunca uhum. atrás. Né? Uhum. É, não é, sei lá tem, tem um exemplo desse de não vou falar a marca aqui para não dar um chute na canela de ninguém mas de uma das companhias grandes, tem a RTD, que é a inovação dessa companhia. E cara, tá há 30 anos no mercado dos Estados Unidos. Né? Posso... <laughs> Peraí. É, é. né? é, sei lá, primeira vez que eu fui para Disney lá, meu pai já tomou, né? Eu tenho 44 <laughs> anos. É, então, assim, para a gente, a gente falou: olha, o consumidor brasileiro tem o direito de receber as inovações ao mesmo tempo aqui que qualquer Sim, coisa que está é. rolando, né? O, o Bermat, né, quer dizer, e a está começando a bombar nos Estados Unidos, veio de origem em inspiração alemã, né? O Vim Lata está bombando agora nos Estados Unidos, categoria que mais cresce, né? O subcategoria que mais cresce em vinho. Five lançou lá em, em menos de, né, de, de um ano é, na verdade, um ano e meio, né? Mas menos de dois anos estava tava aqui. Dizer, então a gente tem meio. E outro negócio é o próprio vermelhão, né? É, que você fala assim, cara, você olha lá nos Estados Unidos, pô, toda a celebridade. Agora até já virou meio meio Cliche. commodity também, né? Mas, é. mas muita celebridade bacana, lançando um produto que tem a ver, né? Pega, sei lá, o Ryan Reynolds né? com o Aviation Gene. Né? É, é, o, é o Ryan Reynolds, né? Aquilo é construído dele ajudou a construir a marca e tal. Então a gente, a gente também, cara, montou o Bear e falou, cara, não, ninguém fez aqui no Brasil, né? Hum. O mais próximo é, é o Bits, que é um acordo de royalties lá, um acordo de patrocínio é, bem feito. É, com... Caneta. É, que é bacana pra caramba. Você é mais experiência. A saiu dela, né? Não, era um. Era um não aí, tem aí você falou identidade. assim, cara, vamos. Já vamos trazer para o Brasil o que está rolando de, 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 de mais bacana, o mais moderno que está rolando no, no mundo inteiro. Em pouco tempo, cara, em seis meses, você já fechou com o Gustavo Lima. Puta que eu parei. É. E lançou a bebida em menos de seis meses também. Foi. É, menos, de, menos de três meses. É, a execução... E, é, e, assim, na verdade, o que, o que eu penso é que dá oportunidade do RTD... É que é, realmente o, o, o brasileiro tem essa facilidade, o premium, em modos gerais, o gourmet, né, em modos gerais ele cresce cada vez mais, tanto no, no food como beverages e tudo mais. Eu acho que cada vez mais é, e não é porque é, é, nós somos metidos à besta, não, cara, é porque é bom, né? É. É, é, acaba chamando atenção de ter um produto mais qualificado, né? Cada vez menos você vê pessoas comprando mais quantidade de um produto ruim e menos um e, e, eu prefiro comprar um better do que três é, meia boca, e entendeu? É a evolução, e acho que é a evolução da sociedade, né? E Sim. a gente tem bons exemplos, né? Vocês vocês liderando o exemplo de Red Bull. Sim. É, mas pega a, a, a entrada da Heineken no, no país. Exato, né? Quer dizer, é um, é um... Entrou muito bem. E era um negócio que, talvez, há 20 anos atrás, você o assim, ah, brasileiro não gosta de cerveja magra. É, é. é... Serra malte saía é muito pouco. Quer dizer, né? Então, é, a questão do, do puro malte, uma né? cerveja internacional, a garrafa verde, são todas inovações que que foram colocadas, muito bem executadas né? é, é, pelo time todo da Heineken, mas, mas foram muito bem colocadas. E outras grandes inovações das, das grandes companhias. Mas, mas eu acho que é isso, eu ah, No fundo, é, o consumidor no mundo inteiro está muito mais consciente. Né? Ele está hum. muito mais consciente do que ele está colocando no corpo, do porquê que ele está colocando no Sim. corpo. E a gente acredita também né, no, no, na consciência do, do meio ambiente social. Né? Quer dizer e aí Por vai isso que só tem lata também não tem PET esse cuidado a gente também não não patch, se... a gente não tem PET a gente não tem PET está eliminando plástico inclusive é. da cadeia né? trabalhando não. com os nossos os fornecedores para eliminar plástico da cadeia ainda tem produto de vidro e não é retornável é. mas estamos aqui olhando a cadeia também de como é que a gente é, é, resolve essa questão ou faz o nosso papel mas a gente está tá claramente direcionando para a lata e e aí, às vezes, vem a discussão, né? Do tipo, ah, não, five drinks, por exemplo, né? Falo, pô, mas o consumidor acha que o produto em lata é, é, é ruim, não, ou é pior de qualidade. Falo, bom, cabe a gente <laughs> mudar isso consumidor. Mudar, porque é. no fundo, né, eu, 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 eu. tenho... uma. Um problema imenso de, de, de é, pet no planeta hoje, né? É, hum, é, é um, horroroso. Então não é que o plástico não deve ser utilizado. Tem um, tem, tem muitos tem muitos usos corretos para o plástico, hum, né? Até essa tecnologia bom. foi transformacional para isolar, a medicina, remédios, né? E e etc. Tudo mais, mais. Mas tem um super uso e, e hoje não tem uma cadeia e, e aquilo, as coisas. Né? Cada um fazendo um pouquinho a sua parte, já vai contribuir muito. É. E a gente tem tem um sócio nosso que estava à frente do, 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 da Mamba, por exemplo, assim, assim fez bastante estudo com relação ao Guto, né, o Guto, né, Guto Pim. E ele fez uma. Para lançar a Mamba, assim, fez um estudo completo. Né, é biólogo por, por formação. Estudo completo do impacto e aí, por, exemplo, por que, que o desenho de um em lato. E aí, ele, aí assim, é, é meio que você. O negócio de empreender que a gente está voltando lá. Ele, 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 ele é ele beira, né? Assim, você tem que ficar sempre entre a loucura, né? e, e o e a realidade, e, a a realidade, realidade né? e não ficar. Mas por exemplo, eu vou usar a água como exemplo, né? A indústria gigantesca já passou o consumo de refrigerante no país, né? A água é embalada. Sim. É, é um problema ainda gigantesco no Brasil, né? São 30 milhões de pessoas que não têm acesso à água, à água potável. É, e aí hoje, né, quer dizer, é, é, é o padrão é você tomar água em pet. Né? Tem que comprar água e comprar água em pet. E sendo que nossa, 85% do lixo que está hoje no oceano é plástico. Uhum. Né, é, é, o índice de, de reciclagem é baixíssimo, é menor de 40% no país. É, então, por um ângulo nosso, assim, cara, ou a gente lança em lata ou a gente não lança. Né? Quer dizer, a já foi meio que a decisão de cara. E aí, quando a gente vai olhar o negócio da, da lata... Que aí também você vai falar assim... Ah, mas todo mundo fala para gente... Ah, vocês são loucos. Vocês vão lançar água o em lata. custa maior. É, ninguém ganha dinheiro com água. Ninguém ganha dinheiro com água e lata. E, e assim, eu, eu primeiro. Você olha o resto do mundo inteiro, a água e lata tá voando. Né? Então, na Europa, nos Estados Unidos, já é uma realidade. Então, cara, é possível que o Brasil não faça parte do mesmo planeta. Né? Então, alguma <laughs> hora esse negócio vai, vai, vai bater. O segundo... É, que também é muito, muito diferente, né? Acho que para a gente pensar, você vai em algum no supermercado, eu vou fazer os números aqui né? uhum. só para. Só para bater o papo. Pega lá, um pet de água é, é unitária, R$ 2,50. Né? Aí um é R$2,60, outro é R$2,40, R$2,52, R$2,00. Tá ali, R$2,50. Aí, se você vai tomar uma água premium, ela é R$ 35 reais ou mais. Sim, e é uma né? água de plástico né? da Evian que tá vindo. Dos Alpes, ninguém da Suíça. Foda-se, PH. Foda -se, pH. Não, você está pagando pelo premium, sim, né? Sim. É, pela marca. Pela marca, pelo premium, cara, você está carregando água pelo planeta inteiro, no sim, plástico, para ver que é, O negócio vem de lá até aqui e aqui vai pro oceano. Sim. Tá? É, é o É um exemplo. Não tem nada vão. contra, né? Sim, nem sim. ninguém da Nestlé, nem nada, mas é, um, é um, só um fato. Da... Então, assim, é uma única. é uma das poucas categorias que você vai no supermercado hoje que não tem premium. Ele ou é core. Ou ele é prestígio. Então, ou você paga R$ 2,50, ou você ou paga pa. R$ é. né? E não tem, assim, não tem espaço para uma água premium que se preocupa com a qualidade da água, que é uma fonte premiada, Ó, como a gente está invasando, a energia solar na fonte. Né? A gente está de volta, você compra uma lata, a gente dá um litro de água. Né? Hoje a contribuição via CISAR, que é um projeto no Ceará. E lata é infinitamente reciclável assim hum. Ela é escalada todas as vezes do planeta, né? E 99. Pontos, acho que é 98.7 no Brasil é o maior índice de reciclagem do, do, do mundo. Né? E, e pagar cinco pratos. Sim. Né? Quer dizer, você não vai mais pagar 2,50, mas uhum. você tem uma contribuição, você tem uma marca maneira na mão. Né? É, você tem um projeto social, um a marca conceito, é legal. conceito bacana. você, né? assim, será que é louco? É, <laughs> será é, que é louco exatamente. ou é visionário? Mas a gente é. já acredita que é visionário. É. Né? E, e, e muita gente tem que fazer a parte, né? Porque é exatamente, eu, eu vou comprar é, algo que que sem uma história versus um conceito, né? Porque é eu vejo isso que a Beren em modos gerais é é uma marca conceito, né? Ela não tem os princípios, os valores que não passam por eles, né? Sim. Então e, e isso é importante porque ganhar grana é do caralho, mas quando ela é consciente é melhor ainda, Sim. né, cara? Então e isso eu, eu vejo por mim mesmo pela minha casa minha família Sim. a gente tem esse lance de pensar as escolhas né? é, é exato pô será que vale a pena então desde os orgânicos dos produtos que tem Sim. que você paga um preço mais caro mas quem sabe né todo mundo migrando para isso a gente não consegue Sim. É, diluir um pouco mais do Sim. custo. né? Isso é bem, é bem conceitual, Sim. né, cara? Sim. E é totalmente entrante, né, cara? Totalmente ali visto para que é uma oportunidade para quem realmente quer fazer a mudança. Quem tem filhos, quem se preocupa com o futuro e tal, isso faz total é. sentido. Felipe, tem algumas perguntas aqui, cara. Manda bala. Então. Não sei como é que estamos de tempo. O tempo não, vai voando aí. Tamo de... Cara, já tá quase acabando. <risos> <risos> Voa, né, cara? É. Voa. Mas assim. É... Tem uma galera aqui, Alex Gil Mendes. O cara é brabo, né? Aí tem. Um Soul pessoal... Brothers agora. É, Mendes, é exato. Aí, aí não vale, Bo Boa Spiegel e tal. Aí conta mais sobre o processo de criação em menos de seis meses. Qual que é a, a vibe aí? É uma meta de vocês? Não? É um, não, um é... conceito? É boa pergunta <laughs> é uma vontade é uma vontade eu acho, acho que começa com acho que assim se demorou seis meses você já perdeu o time né então é. acho, acho que a gente tem um pouco dessa uh... e eu acho que quando você quando você tem isso né eu acho que você já faz já faz as perguntas corretas lá no começo né então uhum. acho que eu vou usar o, o lance do Gustavo como, como um exemplo é... Se, se fosse para dar errado, já teria dado errado em etapas cedo. Entendeu, então eu vou entendi. falar o que deu certo, acho que como referência. É, a gente quando ouviu da oportunidade dele, né, chegou a gente que ele estava à procura de um projeto de tilado de, de, de no mercado. E não era essa categoria, né, uhum. é, mas que ele estava a fim de fazer. E... E a gente conseguiu chegar perto de novo, porque nessa... Na Na, na gente, a gente está a, a menos de um elo de ligação de praticamente todo mundo aqui no, no Brasil é hoje, na, pela, pelo network, né? Nenhum deles é meu, né? Nenhum deles. Mas é... Uma pessoa você chegou no foi cara. Juntando, chegamos no cara, mas assim, a gente estudou antes, falou assim, o que está bebendo? Só está bebendo Campari. Descobrimos né, é. assim, que era, era, era o, o produto... Então na nossa cabeça a gente falou, cara, é, vamos ter um produto extraordinário na frente dele, é, vamos contar para ele a história, que ele pode ser o primeiro celebridade no Brasil a ser sócio, e vamos chegar lá de peito aberto dizendo quem a gente é, o que a gente está para fazer, e o nosso limite é, e preparado, né? então tem o Marinho que, né, que gênio nosso lá de criação preparou a história, tem o Márcio, né, junto com a distilaria que a gente é, trabalhou com o Renato para montar a fórmula, do, a primeira fórmula, o potrótico que a gente levou lá, e bateu na frente deles, bicho, assim, você é a maior celebridade hoje, né, sertaneja do Brasil, uma das maiores celebridades do Brasil, do mundo, cara, você não tem uma bebida, cara, você é patrocinado, e a gente tem a comida para você. Ele pegou, tomou o produto, falou, Fala, cara, o produto é extraordinário, já começou a discutir com o Márcio o produto, é, tem até essa ideia, Google, aí, né, E ver no vídeo, nós né, tem, tem um negócio assim... É, e as coisas acontecem de forma também... É, o universo conspira pra gente, é. né? Que trabalha, que é correto, tem as relações. Mas tem uma conversa o Márcio Genial, ele falou... Gustavo, cara, me fala qual é a sua melhor memória, né? Acho que na minha cabeça tá lá ah, quando eu tô no palco, né? Cem hum. mil pessoas, que ele tava agora no, no, no São João, com mais de cem né, mil pessoas no São João do Caruaru, Campina Grande. Sim. É, mas ele falou: não, é quando eu acordo na fazenda. né E aí o, o Márcio falou assim, qual que cheiro? Qual o cheiro que você sente? O que, que é o, não, o sabor? Não, ele falou: cara, oh, cresci na né, terra vermelha, interior, roça, vi origem simples. Não, para mim, essa, essa, essa terra vermelha. Na raiz úmido Galera. e tal, é muito e, <laughs> Muita e o Lans... referência para ele, ele, cara. Aí o Márcio, o nome na hora da, da bebida aí, na hora o Márcio, o Márcio falou: cara, vou colocar na tua bebida. Ele falou: Consegue mesmo? Consigo. <laughs> e aí ele levantou e falou: Ó oh, sócio, tá? Tamo, vamos, vamos fazer. <laughs> Essa parte aqui vai com o meu advogado é, e o financeiro. Dúvida, né? Né? E levantou e falou: oh, vocês vão chamar de vermelhão, já registra que a gente vai botar o produto que ele não gostou do nome que a gente levou. Uhum. Então, assim, acho que o resumão é uma história. Acho ele que mudou eu... o nome? Mudou o nome. Ele deu o nome, deu a receita que a gente queria, queria mudar. Então, acho que tem várias coisas aqui. Mas acho que, por exemplo, eu vou, vou meio que. Uhum. O primeiro, a gente prestou atenção nele e levou um negócio que era para ele, né? da história dele, do que ele queria fazer, Sim. do produto que ele consome. Segundo, a gente ouviu né? ele no nome, ele construiu assim, o rótulo. Numa outra reunião, ele desenhou, ele assinou. É, tá aí até, é. né? Então, essa assinatura é dele, ele corrigiu o rótulo, né? quer dizer, era um negócio que ele, ele quis fazer da, do jeito dele. Show! É, então é um produto que ele é autêntico é autêntico à né, cultura hoje na né, sertanejo, ao centro-oeste é um produto incrível né, é incrível é, então assim tem um líder de mercado hoje devemos absolutamente nada em né, uhum. relação a qualidade do produto para também para não dizer que é melhor óbvio que na sua suspeito é, tem que dizer que é melhor mas não, recomendo, as pessoas, <laughs> recomendo as pessoas pessoas a tomar e aí a história toda está sendo contada com ele o outro lado que eu acho que é importante do ir rápido é a gente também foi muito transparente com ele. Né? Do tipo, olha, tá aqui o potencial, uhum. né? tá aqui o tempo que a gente demora, e falou: em geral, os projetos ou morrem, ou demoram, porque ficam um lá querendo um pedaço da pizza maior do que o outro. Uhum. E se a gente for para cima, gente, a gente fala assim: assim que assinar o contrato, a gente em dois meses consegue colocar o negócio no ar. Está na tua mão assinar o contrato. E está é aqui o que a gente topa para fazer. Então, acho que esse é um outro modelo de negócio que ele, é, ele volta, Tiago, naquele ponto que a gente estava falando aqui. Né? Sim, esse negócio vai ser extraordinário, vai gerar um monte de oportunidade para todo mundo e tal, e eventualmente o dinheiro vai vir. Uhum. Mas ele, eu não fiquei aqui discutindo, né ah, não, certo, você merece não isso ou eu é. mereço isso. Não tem nem como, o cara é uma das maiores é. celebridades do país. E Sim. aquilo, né, Felipe, assim, com clareza e verdade, meu, é onde você ganha. É simplicidade é verdade, eu não vou né? fazer um marketing aqui para você que nós vamos entregar bilhões. e de... É isso aqui, ah, cara. Você ah, tá vendo a verdade aqui. Ah, é isso, e é, e é muito como a gente. Então, acho que o lance dos seis meses, acho que tem um número mágico. Né? Acho que a gente tem feito coisas na, na sua maior parte dentro dos seis meses. Né? Acho que até a própria Mamba, né? Que formou uma companhia, cara. Ó, estão falando aqui, tá. ó Felipe Trota. Menos de três meses é o padrão da Bera. <laughs> <laughs> Bom, tem que, tem que falar o Trota. Trota, trota aqui, gênio, é, é. É, talvez seja a pessoa... É, devia ter falado o nome dele aqui antes. É. É, ele é responsável pelo financeiro e jurídico nessas negociações Bom, aí. Financeiro Sim. e jurídico, o cara faz tudo. Né? Né? Desses mas... projetos aí, né? Ah, então, ele, ele, aqui, Felipe Trota é o homem... Do... Falei os outros nomes todos e já ia cometer um gafe incrível. A gente está enchendo muito a bola, mas... É... Mas também, mais um pouquinho, estou acreditando muito em você. Tá Já vou até comprar aqui que eu gostei. Mas assim. É, é, no Rap Turbo. Esse lance de você em seis meses também, eu, eu imagino que vocês transferiram a, ou passaram a informação para a companhia toda, né? Sem porque dúvida. aí todo mundo está na vibe. mesma vibe, desde o, o mais simples até, sei lá, o mais alto, tá na vibe dos seis meses. Sem dúvida. Vamos fazer acontecer isso. Porque senão fica só um grupinho discutindo, vamos, vamos, mas não. Sabe, porque tem muita coisa que não depende sim, de vocês. Sim. Você depende de terceiros, é pior ainda. Não, eu acho que esse, esse exemplo, né? Quer dizer, assim, um, um projeto como o Vermelhão, e assim, não é uma, a gente não é uma companhia gigante, né? Agora a gente está com 145 funcionários contando os promotores que estão é, Talvez seja pelo, até mais fácil também, né, Tem essa com relação à comunicação, mas ele é um projeto, assim, as pessoas todas abraçam o, o negócio né, e e, e, viram, e os nossos parceiros também. Então, né, o Renato, que é da Bizantina, né, da Samba Zilli, que nos ajudou, né, quer dizer, agora a Guaragos, que ajuda a produzir, os clientes, né? Então, a gente tinha que mandar para o Super BH para estar tá no lançamento de evento no, no Boteco de BH do Gustavo. Né? Então, pô, o Pedrinho e a, o time do, do, do Super BH. Assim, então, assim, sabe, todo mundo, quando você faz esse sonho grande né, e quer fazer um negócio diferente no mercado, esse é um negócio que a gente ouvia muito lá na, na, na Ambev, e eu, dela, a gente acredita muito. Só do sonho grande, né? Que aí sonhar ele... pequeno, sonhar grande. Não, é o mesmo um trabalho, trabalho, né? Exatamente. Mas assim, o sonhar grande ele inspira a turma toda, mas o, o de envolver, assim, lá. Assim... Tem até uma pergunta disso: como que é liderar um time repleto de, de diversidade? Olha, quando, quando a, a gente tem... Eu tenho aprendido muito, a gente tem aprendido muito. Porque acho, que, acho que nos Estados Unidos a gente, a gente falava muito diversidade, mas a diversidade, assim, o, o núcleo de diversidade ele era a minoria. Né? E, e a gente hoje já tem uma representatividade, já até virou para falar de pluralidade. Né? Porque o, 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 né? como, como já não é mais uma questão de minoria, é um nível, né? Né? a gente agora está olhando o que representa o país. Né? Então você tem que ser capaz de lançar um, um produto como o Bermat, né? que é... Está dentro de cultura, quer dizer, movimenta a cultura em São Paulo. Né? Tudo que é bacana em São Paulo tem Bermate e Vermelhão, que é o, é, o, é o resto do país todo. Né? Então, a gente, a gente, como companhia, tem que ser capaz de, de atender o consumidor brasileiro como um todo e não uma audiência só. Mas acho, acho que o que a gente tem aprendido, eu, dela, e a gente está muito bem conduzido pelo Alessa, pela Micha, pelo Zé, é o, é o lance de ouvir, né? de criar os passos, de ser provocado, de ouvir e daí. Sim. Né? Ou defender o que você realmente acredita e, e trazer a turma junto nesse conceito de pluralidade, ou mudar e aprender e fazer de uma forma diferente. Assim, <laughs> do que eu aprendi nesses últimos, vou dizer, 12, né? acho que seis de construção da companhia, mas principalmente esses seis agora, são aí provavelmente uma década de, de trabalho anterior. assim de é... experiência da vida, né, cara, que vai Show. agregando. Ah. Le o Leonardo Aterino, é isso? É, Vermelhão foi o maior lançamento de bebidas da história do Mercado Livre. Dando um. um... um o Léo o é o nosso head de e-commerce, é, uhum. vem fazendo um super trabalho aí, né? Acho que a gente tem perto dos 30% de, de volume nosso, ou direct consumo. Um é, o Leo... Léo? O Léo, se inscreva no canal aí também. É, o Léo é, um né? um, é um cara legal. Olha, o Léo é um cara legal para vir falar mesmo, porque Boa. ele tem é, história do mercado financeiro, foi fazer Vivan. Ah, é? Como empreender, ele era o, o, né, o faz-tudo de vendas lá, fez um trabalho incrível. Assim, acho que provavelmente nenhum outro empreendedor de bebidas no Brasil conseguiu colocar a distribuição que o Léo conseguiu colocar, então, sem vir na indústria, né? Boa. Mas o, esse, acho que esse é um exemplo bacana. A gente, na história de parceria, escolheu o Mercado Livre, assim, não. Não dá para fazer um negócio com o Gustavo Lima e não entregar, né? É, <laughs> é queimar lar... antes da largada já. E o medo, né? assim, não o pensou? medo nosso, quando a gente conversou com o time do Gustavo, a gente foi lá pra, né, pra, pra Goiânia a primeira vez, fazer o shooting com ele, conversar com a equipe dele e tal, todo mundo me falava, cara, fizemos a live do Cabaré. demorava dois, demorou duas semanas. A gente fez a segunda live não tinha entrego é, da primeira live. Eu passei não? por isso aí. <laughs> A gente falou assim, pô, a gente já sabe que ele é grande, cara. Não vamos nem tentar nós fazer né, com, com o nosso. botar num servidor. É. Mercado Livre, mercado livre incrível, né? Assim, cara, entrega né? em, em São Paulo no mesmo dia. É, no Brasil inteiro, né, até Sim. três dias úteis, em geral 24 horas. É. Como é estar no papel de inovação e crescimento de uma empresa ascendente em um mundo nesse estado de, div de diversas trans transformações ambientais, diversidade e sede de novos sabores e melhor qualidade? olha é ter gente muito boa com você é, é, óbvio que eu, que eu carrego um, né, uma experiência eu dela né, de como construir marketing talvez né, de, de processo etc mas mas a gente conta com a nossa turma para o refinamento e pro e então acho que acho que eu, mim a chave aqui é e o nosso processo de inovação que eu aprendi no negócio do rain lá pelos Estados Unidos ele é um processo um pouco diferente. Vamos falar por duas grandes coisas. Né? Então, primeiro, a gente mesmo. Né? Acho que as duas grandes coisas, porque todo mundo vai falar, ah, mas gente boa, tem... ah, todo mundo acredita em gente boa. Mas, do no nosso lado, é... Nambev, é, por exemplo, grandes companhias têm um processo, ou, ou olham tendências, né? que é um processo mais qualitativo, olham ruído, coisas que vão acontecer, olham a indústria de moda, perfumaria, para ver o que, que são as, as coisas que vão acontecer para frente. né? É, ou, ou tem um processo de inovação que ele é dentro do laboratório né, e, e aperfeiçoando alguém que já existe. Né? Uhum. Então, a Hard Seltzer, a White Claw, o Truly lançaram nos Estados Unidos. Então, pega ali, vamos fazer uma uhum. caloria menos, uhum. meio por cento um de álcool a mais, e vamos agora fazer que Blackberry é o maior sabor que pô, vai transformar a categoria. Gente, já, já existe. Você acabou de fazer um negócio que é incremental, o tá teste cego ninguém vai nem saber o que, que é, né? Sim. Então, o nosso processo, ele é um processo exato. A gente conta com as pessoas bacanas para falarem do ruído, né? coisas que ainda não apareceram no relatório. Então, vamos por exemplo, está falando de inovação, sabores de five, novos potenciais produtos no, na, na linha de destilado. Oh, vai o Márcio Silva, um top, ele saiu top 66, é, né, sei lá, celebridade de, de, da indústria de bebidas desse, desse ano já foi sócio do Guilhotina estava na frente do Guilhotina quando o Guilhotina bombou internacionalmente também nos 50 melhores bares do, do mundo então, ele vai lá e fala ó tá aqui o que está acontecendo na indústria deste lado é né? e ele faz essa apresentação para gente que ele faria para Campari para Diageo para Pernod hum. assim tá ouvindo um cara foda né? falar do negócio e tal. que ele manja <laughs> Então a gente, a gente tem essa, essa. Acho que essa é uma pegada. E a outra é que o nosso, as nossas coisas não nascem no laboratório. Né? A gente não, não vai lá no, na, na IFF, por exemplo, que é, é, é nosso parceiro. Tá? Uhum. A gente usa os, os, os grandes parceiros, o Cossumatim, de muito tempo lá atrás. A gente não vai lá e senta no laboratório e faz. A gente desenvolve o produto e depois vai com ele. Sim, para é, é, poder fazer escala e tal. Então assim, a gente acredita muito na da barriga do balcão. Então, é, um, é uma filosofia diferente. A nossa filosofia é esse lance de tal onde as coisas estão acontecendo no mercado né? e produzir as coisas que. Nas, nas, é, que é, um, é, é muito é muito isso em, em grande organização. Você precisa ter uma Sim. pesquisa para te respaldar, é. você precisa ter feito teste com o consumidor. E deve ser do caralho, vocês devem testar tudo também, né, velho? Chega ali, alguém prepara, tá atrás aí, vamos beber. O Felipe tá tudo bom, mas assim o, nesse processo todo o que tira teu sono? Muita coisa. É muita Até coisa. Até porque ele não dorme. É muita coisa. Né? É muita coisa. A eu gente brinca. É, é, eu acho que talvez é, primeiro não, negócio de empreender é ter o dinheiro ou hum. o dinheiro de pessoas. Né, que você se sente responsável, em assim, todos os sócios que a gente trouxe, né, fora quem está operando, a gente que eu, Felipe Telanegra ou algum de nossos sócios trouxe, então é um, é um compromisso maior do que o, né, o assim ah, se não sei lá, é um fundo, é, é alguém, se não der certo, estamos ok, não, a gente sabe que as pessoas estão contando com a gente, é, então acho que esse lado e todo mundo que a gente trouxe, né, que as pessoas deixaram o um emprego em algum lugar para ter o sonho Trampar de Better Drinks vocês. e fazer, então acho que esse porque o primeiro é a responsabilidade pelo coletivo não decepcionar ninguém. Isso é, falou para mim, tá? Eu tenho certeza que, que muita gente lá da Better Drinks é, responderia isso. E eu, eu acho que o outro é, é assim, é, é muita coisa, cara. Tipo, é, é, é muito... Né? Então, assim, às as, as vezes... E eu sou um cara organizado, é difícil me passar alguma coisa, né? Eu tenho até os meus próprios processos lá para não, não deixar passar nada, mas, assim, o, o metade dos meus sonhos são ligados a alguma parada. Eu tenho que acordar de manhã e ter certeza de que. Eu, mas, peraí, esse sonho aqui eu fiz, não fiz, está pendente. Está <laughs> relacionado. É. Mas é gostoso, assim, não é. Eu, eu acho que eu e dela passamos também, acho que desses últimos 12 meses aí, acho que é, altos e baixos. Eu acho que agora. É, a gente, cara, é uma empresa, está virando uma cultura. E vocês estão com um escritório próprio ou não? A gente está. É, é, acabamos de mudar. Mesmo com a pandemia, vocês optaram por ter um escritório, mais para ter um head? Ou... Então, a gente tinha uma salinha quando era Five, a Bermati tinha um, um escritório é, que era até de um dos sócios deles lá, muito legal, a Elena Santa Cecília. É, a gente tomou a decisão, acho, acho que. Então a gente tem tem os 145 funcionários, eles estão espalhados. A gente deve ter na casa aí uns 80 aqui em São Paulo. É, o escritório cabe uns 80 de forma flexível, mas tem 60 assentos, né? E, e hum. a gente está num híbrido. A gente está se encontrando, é, né? No, no que, que é o, o formato, algumas áreas acho que sentem um pouco mais, outro menos. Sim. É, mas a gente vem encontrando o formato. Eu, eu acho assim o o híbrido é o formato do futuro. Qual é o percentual de híbrido? Não, não sei, mas Estamos é uma fase de transição para isso. Descobrir o juntos. passado não volta. Não, tá bom, não O volta, passado é passado. volta. Aquele ah. sistema antigo não. Ah. Mas assim, com tudo isso que você tem, é, porque você tem uma empresa jovem, é, disruptiva, podemos dizer assim, né? Ah, você é triatleta. Você tem tempo para fazer isso? É, agora está um pouco difícil. Não, que eu Estou de mulher. Né? mulher, tô não, de mulher. Não, mulher. <laughs> Teve... É, Chico, teve altos e baixos. Assim, o esporte, para mim, é fundamental. É, esporte, meditação, alimentação saudável. É, até para compensar um pouco é do estresse e o álcool todo que vem é, também. também. Então, acho, acho que tem um... Tem, tem um tempo tem para abrir a mente, né? Tem, Porque você não precisa ficar tem. focado no trabalho e o tempo todo. Isso não te fecha. Você precisa... E lê. E eu acabei e criando umas rotinas, né? Então, tem uma filha de oito é, que, assim passar o tempo com ela é muito bacana eu machuquei porque eu fui andar de skate porque ela foi andar de skate então, e aí claro que não deu vezes. você tem uma filha vezes. só tem uma de oito é. mas o, o teatro acho que assim, o esporte para mim acho que você tem que ter a tua rotina a gente está falando negócio de música sim. né acho que tem, tem que ter né, ou o animal estimação né o né, sair com os amigos e conversar o ler assim, é a forma de você acho que até continuar sendo sim, criativo sim. Sim, sim. e. É, e aprendendo coisas novas. Hein? A mente precisa. A gente precisa acalmar. acalmar a mente, né? Sem As pessoas dúvida. acham que não, né? Sem dúvida. Eu aprendo muito porque minha, minha esposa é professora de yoga. Né? Olha. E, e, e é difícil. Os caras você acham faz que. Faz yoga? Que, faço. E é que você extraordinário. É, eu faço. É extraordinário. Faço yoga é também. Bem louco, Thiago. Você acha não. que tem que ficar sentado? Eu não vou conseguir ficar sentado, eu sou minha mente. É aí que tá. Ah. Você tem que educar a tua mente para você viver uma tá momento aí a presente. Sua, tá aí a sua calma, a sua presença é, no é, e tal. Eu sou fãzás, eu faço yoga entre, entre idas e vindas, tem 10 anos. É, e meditação é, é. também, tem uns 4 anos. Meditação. Né? Nossa, Imagina que... se não fizesse. É, isso <laughs> é <isso. risos> Cara, tem muita pergunta e muita que se também já respondeu. E tem uma interessante aqui. Quais são os próximos passos do sonho grande? É o Maicon Moraes. Para onde essa companhia olha vai, aí, né? Olha aí, Maicon, um grande amigo. Está é, hoje como CEO da da, da Adubia. trabalhou muito com, comigo na Bev, um cara extraordinário. É, olha, assim, a gente, a gente acho que a gente tem tem acho que dois lados da ambição e, e assim 10 mil maneiras de chegar lá, né? E eu acho que é, a, a parte mais importante é o lance do legado mesmo, né? Então a gente a gente entende que a gente pode ser uma maior companhia independente de bebidas do Brasil né? acho que tem uma referência bacana né? que há é duas referências né? que é a Mark Anthony que é a dona da White Claw nos Estados Unidos ou a Boston Beer inclusive era meu concorrente quando eu estava lá na Bev montando o um negócio de cerveja artesanal um cara brilhante chamado Jim Cook é, hoje ele está no tá no board eu acho que a, a gente a gente quer criar essa via né? a gente quer criar um, um lugar é, muito bacana de trabalhar, que traga inovação, que construa, né, que seja de um coletivo, né, seja fornecedor, seja colaborador, que tenha uma visão diferente da sociedade, diferente da, da categoria. Então acho que, acho que é isso. Assim, acho que o um principal é olhar daqui a 10 anos e falar: cara, criamos um negócio é, juntos, muito legal, que vai Sim. transcender a nossa participação nele. O segundo você tem que botar um número, acho né? tem que botar um número financeiro porque ele meio que retroalimenta aquilo, né? Acho que Sim. ninguém vai te levar a sério né? se você não, não tiver o tamanho. A gente até anunciou isso quando, quando colocou lá atrás o né? o número para a gente era um, um bilhão de reais, né? é, é um, tá, tem que botar um número. Esse é o um número que a gente acha que chegou no tamanho. É, que, que credibiliza né? ah, mas não cheguei em um bi, cheguei em 500 milhões, não interessa ah, cheguei em dois bi, também não faz diferença uhum. necessariamente, né? porque acho que não é o dinheiro, mas acho que ele é um, ele é um checkpoint do, do que está aqui Sim, Sim. Oh, Felipe, uma curiosidade é, do negócio aqui é, o varejo, ele entende esse diferencial de vocês? Muito é que... muito, muito acho que, acho que hoje por, por algumas razões, né? acho, acho que é, o varejo já já lê muito bem o consumidor porque está com a barriga no balcão então ele sabe o que o consumidor dele está buscando e já tá já é uma realidade em todas as categorias a gente não tem que explicar nada para os nossos clientes em relação Sim. ao que a gente está oferecendo assim e é óbvio tem o um trabalho genial do Dani é, Mota com com o time dele né uma história muito De bacana o próprio Felipe Della Negra que tem uma relação muito boa dentro das redes aqui em nome do time mas mas assim o, o varejo está ali, né? Ele está querendo oferecer um produto diferente para o consumidor. Ele está super focado na questão da sustentabilidade, né? Então ele quer saber os ingredientes, quer saber o, né, o uso final dos produtos. Então assim eles ele no, nos, nos traz, inclusive, para né, é, poder Infecção, também reforçar né? e, e, essa, e essa pegada. E tem uma questão muito bacana também dos incentivos, né? Que como a gente de, de negócio da história ah. que a gente teve, falou, oh, eu sou um produto de maior valor agregado que dou maior margem para ele também. Uhum. Então não fosse só a visão do consumidor, né, e do trabalho do, do nosso time, o incentivo está lá. Então não quer dizer que a gente tem facilidade, né? Tem, tem, varejo Tem margem É, mas, mas, é, assim, tem, tem, pouco tempo de vida. Acho que assim uma, uma agenda, acho que dois exemplos, né? A gente tá, Quase 20 mil clientes do Brasil, começou com 4 mil. É, e mesmo nesse começo, a gente não tinha cinco clientes, né, múltiplas lojas, que tinham as nossas quatro marcas originais. Né. E a gente vem né, com a relação passada, do Léo, do Dani, é, agora né, é, basicamente expandindo a distribuição. Mas eu, eu diria assim: claro, sempre toda relação comercial vai ter a parte dura, né, de, de negociação de termos, etc. Sim, sim. Né, mas explicar. Não é, Tá o consumidor no, no supermercado acha ah, o seu produto na gôndola de RTD. Esse é de RTD. Índices, hoje, esse é, é, de RTD, ah, esse assim, é o maior desafio que a gente é, tem então, hoje. É uma categoria novíssima, é, né, Todas cara? elas, na verdade. Né? E, Mas e no eu... supermercado tem uma diferenciação de produto de RTD? Tem, tem. É, o problema é que hoje, em geral, os produtos são de qualidade inferior, preço inferior também, e aí e você aí, meio é... que fica com o com preconceito do que tem. Então, five Five, é... eu diria assim, o, o grande desafio do meu lado de, de marketing, né? fora ficar trazendo essas, essas ideias, é trabalhar com os fundadores. A gente tem duas barreiras, em geral a gente tem duas barreiras, né? que é, o, é, é ou explicar a categoria é ou explicar o diferencial do produto. Né? Quer dizer, uhum. Você não precisa entender cerveja, mas você precisa entender que praia nasce diferente, né? seja, uhum. pelos ingredientes, seja pelo uso de ingredientes, seja pelo que eu te falei de, de vegano e, e de B empresa B. Mas é, ó, tem que criar um comportamento do consumo de vinho em lata lata, né? quer dizer, hum, quando Deus é que eu tomo um vinho em lata é. versus vinho em garrafa? Né? O Five, ponto. será que tem mesmo um RTD que é bom? Né? É, então, assim, é, é, tudo isso vira uma diversão de marca e marketing, sim. Né? Sim, sim. que volta, quer dizer, Chico, quando você chegou aqui, a gente estava falando do seu tempo de Red Bull, né? as pessoas não sabiam o que era o energético isso, né? na, na entrada de Red Bull, né? quer dizer, e hoje marca incrível, incrível. né? Você viu, viu a corrida agora é, domingo, né? Quer dizer, é, e tudo construído por vocês, né? Em, em décadas de... Quando tudo era mato. <risos> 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 Basicamente. Então a, gente, a gente tá nesse... Não quer, de, não quer demorar né? tudo isso, tudo tudo isso mas, mas que é com certeza tá nesse caminho. Não, mas tem, aí, tem é. tudo para bombar, porque a, o, o lance é o conceito e isso é algo que agora realmente o mercado ele tá com esses olhos né então eu gostaria de te parabenizar tem Pô, muita é isso, pergunta brigando. muita gente falando aqui mandar um beijo para a galera aqui tudo que mandou mensagem Alex Leonardo que esse pessoal todo se inscreva no canal Ajudem a gente é isso Se inscrever é, né, no cara. canal exatamente então mas muita coisa bacana mensagem claríssima Felipe não parabéns. obrigado não, que isso para muita gente é muita gente bacana vim representar muita gente extraordinária duras isso está bem Mano. representou a altura então fica aqui o, obrigado, o meu agradecimento aí não só por trazer um pouco do mundo do RTD para a gente também de uma maneira mais clara mas dá uma aula aí pra gente de marketing, de diversidade, prazer. Que, que isso é importante, né, cara? Colocar em ação aquilo que tudo que ficou no papel por algum momento, né? Ver e agir, né, Chicão? Oh. É isso, Felipe. Obrigado por ter disponibilizado generosamente seu tempo para vir isso, aqui prazer. explicar. eu acho assim, para o nosso público, que a gente sempre traz pessoas interessantes para contar a carreira. E, e, e de repente você quer mudar, né, cara, empreender. Os é desafios são grandes, mas você tem que seguir seu sonho, não é Total. isso? Total. Total. Felipe. Obrigado. Viu? Não, obrigado, obrigado a vocês. Depois a gente consegue mandar uns códigos no, no que depois vai proar. Exato. Pra, pra turma. Vamos ajudar o Léo, né? Isso, que, que... Vamos ajudar o Léo. Então depois a gente coloca. Na verdade, é, Better Drinks são todas as redes sociais e aí a gente coloca um código então promocional no, no vídeo. Legal. para a galera isso. Vamos e aí a gente fazer faz isso. uma divulgação. Eu tomei esse aqui, eu gostei. E fica é. aqui o convite é também para vocês. Vídeo, não, mas é. É, mas é bom. Venham sempre que que precisarem. Não, Tem algum lançamento próximo aí ou, tá, ou é segredo de Estado? <laughs> Esse espera mais uns dois meses. É, vai ter dois mês mês aí, moçada, moçada. Dois meses Não, Show aí. de bola. É. E fica à vontade para lançar aqui, para trocar uma ideia, trazer para a gente. Manda aí que a gente... Abre é aqui. Fechado. Obrigado. Olha, tá obrigado aí pela, pela iniciativa. Foi, um, foi um prazer se sentir em casa aqui conversando. Olá, e legal estar legal, legal tá dividindo aqui, saber da história de vocês, que a gente tem vários amigos em Bacana, comum. Muito. É, é, um então, elo. É, é. exatamente. E, e é isso. Acho que, acho que também, assim, tiver coisas, curiosidades das nossas marcas, etc., nos sigam nas redes sociais, Boa. mandem para mim no LinkedIn, vai ser, um, vai ser um prazer conectar com, com todo mundo que está aí, respondo todo mundo. Show de bola. Boa. A gente divulga aí no nosso vídeo. Beleza. Legal. Fechado. Obrigado, irmão. Obrigado. Pessoal, sigam a gente no canal, no LinkedIn, no Instagram, no YouTube. No Spotify, isso é importante. Que a gente tem o videocast. Não sei isso. se você já viu, Felipe. Legal. A se você gente você quiser ouvir, No Spotify. Ou então, é, claro Ale... nos ver, né? Ver e ouvir no Spotify. então. Exato. vídeo. Exato. Se quiser Legal. ver a gente na Alexa e na Amazon, estamos em todas as principais plataformas. No Linktree. E mais uma vez, se vocês quiserem gravar um podcast, podcast. num lugar bacana, 42i.com.br. Okay. Falou, gente. Até Valeu, a próxima. Valeu, moçada. Obrigadão. Abraço. Fechado. fechado.